pássaros, e sim niños, que significa crianças em espanhol. Eu sou o Maestro Denis e hoje nós vamos aprender a fazer o som das palavras com a letra R. Vamos lá? O som da letra R em espanhol é diferente do que nós falamos em português. Em português, este animalzinho aqui se chama rato. Rato. Vejam que é igual ao som que o gato faz quando se assusta. É o som do ar saindo da nossa boca. Rato. Em espanhol, este mesmo animalzinho se chama ratón. Ratón. Vejam que este parece o som de um motor. Colocamos a língua no céu da boca e soltamos o ar para fora. Vejam outros exemplos. A cor vermelha em espanhol se chama rojo. Rojo. Neste caso, na letra R, fazemos o som de motorzinho. E na letra J, fazemos o som brasileiro da nossa letra R, normalmente. Rojo. Rato se diz ratón. E rádio se diz rádio. Eu sou o Maestro Denis e espero que vocês tenham gostado da minha aula de hoje. Hasta luego, niños!